É isso aí, pessoal, você está na SP Centro Técnico Mecânico, empresa que é referência em São Paulo na qualidade, tá, do trabalho. Você que tem um veículo nacional importado, quer fazer uma manutenção na parte da suspensão, venha para a SP, porque na SP você vai encontrar os melhores profissionais para substituição de amortecedores, batentes, bieletas, terminais com garantia e com qualidade. Venha para a SP, traga o seu veículo para cá e conheça os melhores profissionais de uma empresa que realmente é referência em São Paulo. Você que é empresário, liga para a SP. A SP vai enviar um guincho para sua empresa, vai enviar para sua casa com toda a comodidade. Você não paga nada a mais por isso para obter a comodidade do que de uma oficina padrão. Além do que, na SP você vai encontrar serviços gratuitos: revisão de luz, revisão de faróis, check-up completo, freios, óleos e filtros, bateria, diagnóstico de injeção eletrônica, diagnóstico preventivo, check-up do ar-condicionado e check-up da direção hidráulica. Tudo isso aí, ó, é gratuito. Você faz uma revisão gratuita, a SP vai fazer a revisão, vai apontar para você quais os defeitos gratuitamente. Por isso, liga para a SP agora, que a SP manda a plataforma buscar na sua residência, na sua empresa. Ligue 011 2364 7388 ou 011 2364 7488. Venha para a SP e tenha o melhor atendimento, amigão. Vem para cá. Nós da SP agradamos. Muito obrigado. Tchau, tchau.